E aí, pessoal, boa tarde, tudo bem? Estamos aqui em Salvador, Bahia, hospedado no hotel Vila Bahia. Ela falou Bia, é Vila Bahia. Vila Bahia. E a gente vai mostrar um pouquinho de como que é por aqui, tá? Vamos assistir em inglês. Ei, por favor, acompanhe a gente nessa passagem. Vamos assistir em inglês. Hi, everybody. We're starting off from Vila Bahia Hotel, and we're going to show you a little bit of this area. Oh, obrigado. Elio, if he does, she's going to ask for money. She don't want to. I don't get it. She would have forgot to pull one. Desculpa. A gente acabou de sair do nosso hotel e já tinha uma mulher tentando vender, não? E nem sei o que ela ia vender pra gente. Tentando ser uma médica de osso, querendo fazer uma massagem, alguma coisinha, mas isso não vem ao caso, né? Estamos na Bahia, Bahia é linda. Vou mostrar para vocês como está sendo as coisas aqui. Vem com a gente. A gente comeu nesse restaurante aqui. Chama Cuco Bistrô. E eu tenho que contar logo a verdade. A gente gostou demais. Foi muito gostoso. Olha, está mostrando aqui. É muito, muito gostoso. Uma delícia. Você pode contar o que a gente... Obrigada. Toma uma fita da cor dele. Toma. Não, hoje não. Hoje não. Não, obrigada. Você pode falar o que a gente comeu? Ah, a gente comeu umas moquecas de... Moqueca, eu esqueci do que é. De camarão. Isso. Foi gostoso. Muito bom. Muito gostoso. Eu já peguei algumas. Obrigada. Aqui tem uma praça. Eliel, a praça é nossa. A praça é nossa. eu lembro quando a gente morava no Brasil, a praça é nossa. É estilo, esse estilo legal de estilo calçada. Português, né? Aham. Uh-huh. Olha, é bem bonito mesmo. That's the church you guys will see tomorrow. A gente vai mostrar essa igreja depois para vocês. Oh, ela pegou outro cara ali, a mesma coisa. Look, she's starting the night. Ela tá. Ela vai fazer a mesma coisa com outra pessoa. Estou reparando que esse estilo é bem. Estilo de Portugal, né? Estilo português. É um estilo português, é bem bonito. É bem legal aqui. A gente nem ia filmar hoje, a gente ia começar amanhã, mas parece que o tempo vai, parece que vai chover, não sei que vai sair vídeos legais para vocês. Espero que sim, a gente quer mostrar tudo para vocês e mostrando e descobrindo tudo junto. Olha que bonito esse. Olha, Leo. Uau. Muito bonito. O cor também. Aham. Uau. Ali está na frente da famosa baiana. Parece baiana mesmo. You have to pay to take a picture with her. Eu não vou tirar a foto com ela. Mas se ela sai no vídeo, tudo bem. Sem querer. Gente, olha para ela. Acho que vocês viram ela, né? Deu certo. A Catedral de São Salvador. É gostoso andar aqui, muito legal. Oh, uau! É, parece Lisboa. Vamos descer até ali.
Eu vou mostrar essa. Espero que vocês estão gostando. Você acha que eles estão gostando? Estão gostando, sim, que eu sei, pessoal. Dá um joinha aí. Vem pra Bahia, mas cuidado, hein? Tem muita gente aqui, ó, pedindo dinheiro, tentando te vender as coisas, te dar massagem. É meio complicado, mas é tá meio agressivo. Como que chama? Agressivo, né? Agressivo. Um pouco agressivo. Mas se eu falar, aqui, até filme. Agora a gente só falou, não, obrigado, não. Também. That's good. Ok, eu tenho que perguntar algumas coisas para vocês. É um que eu quero saber se vocês, quem mora aqui no Salvador. Eu já sei que algumas de vocês moram aqui. Por favor, comente embaixo algumas dicas para a gente. O que fazer, onde ir. Uh-huh. Né? Quem mora em Salvador, escreve aí. O que fazer, onde ir. E também, se você já foi. Se você já veio. Se você já veio aqui. Já vieram aqui. Então, comente embaixo se você gostou de tudo isso, tá? Tem bastante coisas para vender também, mas claro, é um lugar turístico. Olha só, andando de skate e empurrando a bicicleta. Aquele ladrão, seu peixe, faz igual morro no carro. Espero que esse vídeo dê uma sensação para vocês de que vocês estão viajando com a gente, porque eu sei que durante essa pandemia é difícil de sair da casa. Graças a Deus que a gente já foi vacinada. Então espero que vocês podem viajar com nossos vídeos. Vamos no mirante. Ah, hoje não, brigadão. Baratinho no precinho, vai ficar bonito. Não, né? Muito obrigado. Filma ela fazendo a trança. Nossa, na próxima. Come to the right side. Right side, a little bit to the right side. Wow. Keep going. Para um mirante. Uau! Go over all the way to the right. Okay. Wow. Então esse é a parte embaixo que você me falou? Yeah. Ali está o elevador. Oh, wow. A gente está na parte alta da cidade. E dá para ver a parte embaixo. Não sei, muito baixo mesmo. E foi um terremoto que fez, né? Isso, há séculos atrás, acredito. E lá está o elevador, onde você pode descer. Tem um prédio que eu estou fazendo Instagram. Então vai levantar e vai caminhar. Thank you.
Ela parece Rihanna, né? É, a menina fazendo ali um ensaio fotográfico, parece a Rihanna. Parece, Rihanna? Nossa, parece mesmo. É, bem parecido. Eu tava pensando que foi ela mesma. Vocês podem comentar embaixo se você acha que é ela ou não.